Caralho, aquilo lá atrás. Caralho! Eles vão passar com o mod primeiro? Caralho! Que isso, mano? Sun is down. Caô, sai que coisa. Ah, mano. Grava essa porra, velho. Tô gravando já. Agora. Que isso, mano? Caraca, olha o cara aí, mano. Caraca, que foda. Caraca, mano. Different color chains, see my jewelry really selling fruits. And they joking, man, know the guys with your money. Sunset. Que isso? Way too formal, y'all know I don't follow. Caralho! Caraca, que foda, mano. In the 305, treat me like I'm Uncle Lou. Have to slot the top off, it's just a roof. She said, where we going? I set the moon. We ain't even making to the room. She thought it was the ocean, it's just a pool. Now I gotta open, it's just a goon. Who put this together? I'm the glue. Someone said, shorty face, Tommy out the blue. Someone said, Não tem só isso não, vai ter mais, mano. Espera mais. Caraca, ele é todo, tá pegando fogo, mano. Que isso? Ele virou um barra de diversão, mano. Olha isso. Essa é a nova, pô. Não, não.
Alguém tá me ouvindo? A última eu não sei o que falar. Caralho, meu amigo, que foda. Caralho. É a nova mesmo? A última que lançou, idiota. Nova, nova, nova. Ah, tá, só eu nem tinha visto. Olha o cara correndo igual Naruto lá embaixo. Oxi, Caraca, tudo virou. Caralho, eu tirei mais de 3 reais de sprint já, porra. Silêncio, vai pra lá. tá provavelmente ao vivo, vai ficar merda também. Caraca, que isso, cara? Caralho! Caraca, mano, como os caras criam um troço desse, velho? Caraca! Ah, com certeza, o melhor evento disparado, mano, não tem como não. Não tô vendo outro jogador aqui, mano. Eu tô fazendo não. Não tô vendo nada, velho. Ih, vai bater na minha cabeça. Ih, ela entrou dentro desse meu jogador. É, NBL. JBL. Essa é nova, né? Sei lá, nunca ouvi, mas deve ser... É, é uma nova. Caralho, mané. Meu Deus do céu. Bora. Caralho, o chefe tá bom, só ouvindo o jogo. Cara, não, com certeza, melhor evento, mano. Melhor evento que já teve no Lógico, lógico. Acabou, agora acabou, mano. Caraca, mano. Melhor evento agora voltou a parte normal. É, agora voltou a parte normal. Cara, melhor evento que já teve, porra. Cadê você, mano? Cadê você? Vem cá, vem cá, vem cá, dançou um pouquinho. É, tá tocando um vídeo bumper. Terminou o vídeo por aqui, mano. Caralho.